Adriano. Jacó. Virou. Tá na rede. Gol! E é do Bahia. É do garoto João Leonardo. Entrou agora há pouco no jogo. Uma jogada costurada ali de pé em pé. Olha o Jacó como gira. O gol da base. Já procurando ali o João Leonardo. E ele com um leve toque desvia. E faz 1 para o Bahia. 0 para o Luverdense. Aos 41 minutos. É uma tabelinha da base, como disse o Matheus. Escanteio cobrado, olha o toque, a bola passa muito perto. Olha só a cabeçada do Léo e a bola passou muito perto. Tony aqui para o João Leonardo, dominou, puxou para o pé direito. João Leonardo, a batida, o chute colocado para fora. Talvez a última grande oportunidade para o Bahia vencer o Sampaio Correia aqui em São Luís. We'll be right back.
bola pro Léo, ele recebe, escorou pro Lorival, botou na frente, chega Hugo. E aí o Inácio se atrapalha, o Léo retoma, tocou no meio, pro Rômulo, pro Lorival, saiu Lucas, e é pênalti pro Bahia!